Durma rapidamente com esta história relaxante ao redor da lareira. Se prepare para dormir. Procure um lugar calmo, tranquilo, sem barulhos ao redor. Se possível, se deite. Agora, respire fundo. Isso mesmo. Respire e solte. Mais uma vez, respire e solte. Respire e solte lentamente. Feche seus olhos. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. Isso mesmo. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. O fogo se move devagar, criando sombras suaves na parede. O ambiente está quente, confortável, seguro. Você sente uma paz enorme neste lugar. Você se aproxima da lareira bem devagar e sente o calor agradável. Há uma cadeira macia esperando por você, bem próximo à lareira, com uma manta confortável. Você se senta nessa poltrona e escuta o som do fogo. Isso. Você se senta e escuta o som do fogo. Um som bem leve, porém contínuo. E muito relaxante. Do lado de fora, a noite está tão calma, tão silenciosa. Você sente toda a energia boa e tranquila deste lugar. Nada nesse momento tira a tua paz, mas aqui dentro tudo transmite uma paz tão grande, você se sente tão confortável. Você vai se acomodando cada vez mais nesta poltrona. Essa manta que tem aí do lado, você pega, sente o cheiro tão suave de roupa lavada. Então você vai se acomodando cada vez mais, procurando
uma posição que te deixe bem relaxado. Nesse momento, seu corpo relaxa, seus ombros descansam, sua respiração desacelera. Você respira bem lentamente. Isso, bem lentamente. O calor da lareira traz uma sensação de tranquilidade. Nada precisa ser feito, nada precisa ser resolvido. Seu corpo só quer relaxar, apenas descansar. Você vai sentindo seu corpo cada vez mais leve, cada vez mais leve. O fogo continua dançando lentamente e seus olhos começam a ficar pesados, tão pesados. É uma sensação tão boa. O ambiente parece cada vez mais acolhedor. Seu corpo descansa, sua mente desacelera. Você se sente confortável, seguro, quentinho, e o sono chega cada vez mais. Sua mente está calma, seu corpo está relaxado, seus olhos cada vez mais pesados. Você só escuta a minha voz e o som da lareira. Você se sente cada vez mais seguro e sente que agora você pode dormir. Isso, você pode dormir. Durma. Pode dormir. Você está seguro. Você está confortável. Você vai dormir por horas e horas. E quando acordar, vai estar com a mente relaxada, pois dormiu muito bem. Agora você vai apenas escutar um som relaxante e vai cair em um profundo sono.
Durma rapidamente com esta história relaxante ao redor da lareira. Se prepare para dormir. Procure um lugar calmo, tranquilo, sem barulhos ao redor. Se possível, se deite. Agora, respire fundo. Isso mesmo. Respire e solte. Mais uma vez, respire e solte. Respire e solte lentamente. Feche seus olhos. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. Isso mesmo. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. O fogo se move devagar, criando sombras suaves na parede. O ambiente está quente, confortável, seguro. Você sente uma paz enorme neste lugar. Você se aproxima da lareira bem devagar e sente o calor agradável. Há uma cadeira macia esperando por você, bem próximo à lareira, com uma manta confortável. Você se senta nessa poltrona e escuta o som do fogo. Isso. Você se senta e escuta o som do fogo. Um som bem leve, porém contínuo e muito relaxante. Do lado de fora, a noite está tão calma, tão silenciosa. Você sente toda a energia boa e tranquila deste lugar. Nada nesse momento tira a tua paz, mas aqui dentro tudo transmite uma paz tão grande, você se sente tão confortável. Você vai se acomodando cada vez mais nesta poltrona. Essa manta que tem aí do lado, você pega, sente o cheiro tão suave de roupa lavada. Então você vai se acomodando cada vez mais, procurando
uma posição que te deixe bem relaxado. Nesse momento, seu corpo relaxa, seus ombros descansam, sua respiração desacelera. Você respira bem lentamente. Isso, bem lentamente. O calor da lareira traz uma sensação de tranquilidade. Nada precisa ser feito, nada precisa ser resolvido. Seu corpo só quer relaxar, apenas descansar. Você vai sentindo seu corpo cada vez mais leve, cada vez mais leve. O fogo continua dançando lentamente e seus olhos começam a ficar pesados, tão pesados. É uma sensação tão boa. O ambiente parece cada vez mais acolhedor. Seu corpo descansa, sua mente desacelera. Você se sente confortável, seguro, quentinho, e o sono chega cada vez mais. Sua mente está calma, seu corpo está relaxado, seus olhos cada vez mais pesados. Você só escuta a minha voz e o som da lareira. Você se sente cada vez mais seguro e sente que agora você pode dormir. Isso, você pode dormir. Durma. Pode dormir. Você está seguro. Você está confortável. Você vai dormir por horas e horas. E quando acordar, vai estar com a mente relaxada, pois dormiu muito bem. Agora você vai apenas escutar um som relaxante e vai cair em um profundo sono.
Durma rapidamente com esta história relaxante ao redor da lareira. Se prepare para dormir. Procure um lugar calmo, tranquilo, sem barulhos ao redor. Se possível, se deite. Agora, respire fundo. Isso mesmo. Respire e solte. Mais uma vez, respire e solte. Respire e solte lentamente. Feche seus olhos. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. Isso mesmo. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. O fogo se move devagar, criando sombras suaves na parede. O ambiente está quente, confortável, seguro. Você sente uma paz enorme neste lugar. Você se aproxima da lareira bem devagar e sente o calor agradável. Há uma cadeira macia esperando por você, bem próximo à lareira, com uma manta confortável. Você se senta nessa poltrona e escuta o som do fogo. Isso. Você se senta e escuta o som do fogo. Um som bem leve, porém contínuo e muito relaxante. Do lado de fora, a noite está tão calma, tão silenciosa. Você sente toda a energia boa e tranquila deste lugar. Nada nesse momento tira a tua paz, mas aqui dentro tudo transmite uma paz tão grande, você se sente tão confortável. Você vai se acomodando cada vez mais nesta poltrona. Essa manta que tem aí do lado, você pega, sente o cheiro tão suave de roupa lavada. Então você vai se acomodando cada vez mais, procurando
uma posição que te deixe bem relaxado. Nesse momento, seu corpo relaxa, seus ombros descansam, sua respiração desacelera. Você respira bem lentamente. Isso, bem lentamente. O calor da lareira traz uma sensação de tranquilidade. Nada precisa ser feito, nada precisa ser resolvido. Seu corpo só quer relaxar, apenas descansar. Você vai sentindo seu corpo cada vez mais leve, cada vez mais leve. O fogo continua dançando lentamente e seus olhos começam a ficar pesados, tão pesados. É uma sensação tão boa. O ambiente parece cada vez mais acolhedor. Seu corpo descansa, sua mente desacelera. Você se sente confortável, seguro, quentinho, e o sono chega cada vez mais. Sua mente está calma, seu corpo está relaxado, seus olhos cada vez mais pesados. Você só escuta a minha voz e o som da lareira. Você se sente cada vez mais seguro e sente que agora você pode dormir. Isso, você pode dormir. Durma. Pode dormir. Você está seguro. Você está confortável. Você vai dormir por horas e horas. E quando acordar, vai estar com a mente relaxada, pois dormiu muito bem. Agora você vai apenas escutar um som relaxante e vai cair em um profundo sono.
Durma rapidamente com esta história relaxante ao redor da lareira. Se prepare para dormir. Procure um lugar calmo, tranquilo, sem barulhos ao redor. Se possível, se deite. Agora, respire fundo. Isso mesmo. Respire e solte. Mais uma vez, respire e solte. Respire e solte lentamente. Feche seus olhos. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. Isso mesmo. Imagine uma sala tranquila, iluminada apenas pela luz de uma lareira. O fogo se move devagar, criando sombras suaves na parede. O ambiente está quente, confortável, seguro. Você sente uma paz enorme neste lugar. Você se aproxima da lareira bem devagar e sente o calor agradável. Há uma cadeira macia esperando por você, bem próximo à lareira, com uma manta confortável. Você se senta nessa poltrona e escuta o som do fogo. Isso. Você se senta e escuta o som do fogo. Um som bem leve, porém contínuo e muito relaxante. Do lado de fora, a noite está tão calma, tão silenciosa. Você sente toda a energia boa e tranquila deste lugar. Nada nesse momento tira a tua paz, mas aqui dentro tudo transmite uma paz tão grande, você se sente tão confortável. Você vai se acomodando cada vez mais nesta poltrona. Essa manta que tem aí do lado, você pega, sente o cheiro tão suave de roupa lavada. Então você vai se acomodando cada vez mais, procurando
uma posição que te deixe bem relaxado. Nesse momento, seu corpo relaxa, seus ombros descansam, sua respiração desacelera. Você respira bem lentamente. Isso, bem lentamente. O calor da lareira traz uma sensação de tranquilidade. Nada precisa ser feito, nada precisa ser resolvido. Seu corpo só quer relaxar, apenas descansar. Você vai sentindo seu corpo cada vez mais leve, cada vez mais leve. O fogo continua dançando lentamente e seus olhos começam a ficar pesados, tão pesados. É uma sensação tão boa. O ambiente parece cada vez mais acolhedor. Seu corpo descansa, sua mente desacelera. Você se sente confortável, seguro, quentinho, e o sono chega cada vez mais. Sua mente está calma, seu corpo está relaxado, seus olhos cada vez mais pesados. Você só escuta a minha voz e o som da lareira. Você se sente cada vez mais seguro e sente que agora você pode dormir. Isso, você pode dormir. Durma. Pode dormir. Você está seguro. Você está confortável. Você vai dormir por horas e horas. E quando acordar, vai estar com a mente relaxada, pois dormiu muito bem. Agora você vai apenas escutar um som relaxante e vai cair em um profundo sono.